Anderson Salles partiu, que defesa do Thiago Passos. A cobrança do Anderson Salles, bem cobrado, pé direito, forte. Ajudando na arbitragem, né? Olha só o tiro, defesa do goleiro Thiago Passos. Tentou da Ferroviária, agora sim. A jogada pode ser boa aqui, o Caio Fernando por cima aqui, defesa do Thiago. Caio Fernando viu o Thiago Passos um pouco... Para jogar o Rio Branco. Aí pelo lado direito o Gersimar. Boa bola na frente. Saiu o Thiago Passos, deu um chutão para frente. Cruzamento do Rio Branco fica ali pro Thiago Passos. Ataque. Olha o levantamento, vem bola pra área. Saiu, deu um soco na bola. O goleiro Thiago Passos apita. Renato de chutar pro gol, chutou, Thiago Passos faz a defesa. Foi bem, Thiagão ali. O Hudson vai retornando. Bola esquerda pro Patrick. Levantou a cabeça, ele tentou um chute, tirou o Xandão. A bola sobrou pro Fernando Gabriel, Thiago Passos.
Boa defesa do goleiro do 15 no chute desse aí, ó, Fernando Gabriel. O escanteio é homem, né? Tá olhando de longe, vai arriscar, bateu direto pro gol, a bola vai no travessão. E o goleirão, Thiago Passos, tocou nela ainda. Olha só o lance. Pra você. No Bruno Recife, Thiago Luiz aberto recebe. Ele arrisca, bate pro gol, Thiago Passos. Vem o Raí. Tentativa dele. A bola quicou na frente do Thiago Passos. No escanteio, Wellington Bruno, número 16. Levantamento, bola perigosa. Olha o Ferron, Thiago Passos. É que o Ferron não fez o golpe de cabeça. A bola mais bateu nele do que... Na verdade, o Santos em terceiro, o Palmeiras em quarto. Olha o Romarinho, chega bem pelo meio e bate. E o goleiro, Thiago Passos. Vamos até 48, Bruno Silva arrumou, bateu pro gol, Thiago Passos. Espalmou de lado e na sequência o William. Contra-ataque pro Nunes. Encarou ali o Cezinho, ajeitou o pé direito, a batida e a defesa do Thiago Passos. Bola pra área, chute pro gol, Thiago Passos. E a equipe de Itápolis vai lá, daqui a pouco completa. O Wanderson deixou pro Marcinho beijar, falou, Serginho faz a defesa ali, Thiago Passos. E que defesa. Adriano Silva, ele protege bem, faz o giro, vai pro chão. A sobra ficou com o Bruninho, lindo lance pra defesa do Thiago Passos. Abre boa bola na direita pro Alex. Quem sabe no último lance, o gol do Ituano. Cruzamento pra área, tiro de soco, Thiago Passos. Pressão do São Caetano no começo do jogo. Pedro Carmona, pro levantamento, Thiago Passos. Ainda insiste. Do Mirassol encontrou primeiro. O Mirassol vai mexer de novo. Vem o Thiago Passos, lançamento, bola pra área. Sobe de cabeça o grandalhão Elton Felipe. Coloca lá pro meio o Adilson Goiano. A bola sobra pro Paulinho. Esse é o Líger, zagueirão chegando. Cruzamento veio. Thiago Passos tira da área. Dedê, devolve ela lá. Vai subir Thiago Passos. Tem muita gente na frente dele. Serginho. Faz o cruzamento. Tira... Para a jogada, ver para quem tá mais atrás, pro Luciano. Invadiu a área. Sobrou ali nas mãos do Thiago Passos. O Atlético leva 5 lá para dentro da área. Elton bateu fechado. Thiago Passos espalmou. Levantamento para a área, tira Thiago Passos. Só fica cercando. Bruninho faz o passe para o Alex William. Vem cruzamento para o Adriano Silva. Bola alta, Thiago Passos. Pegou, largou. E depois teve que usar o pé esquerdo ali. Volta no Carlinhos. Tira cruzamento. Vai lá em cima, Thiago Passos, e faz a defesa. Uma reposição a lá Rogério Ceni. Há uma possibilidade até. Vamos ver o Carlinhos cruzando já completo. Tira Thiago Passos de soco. Rebote ficou com o da Silva. Pisou, prendeu, jogou lá pra cima. Nas mãos, não, não tanto assim nas mãos do Thiago Passos. Quando ele tá o Vinícius Bota, ele faz boa jogada pra elevação. Pro Luciano, invadiu a área, tentou direto. Thiago Passos. Bruninho consertou. Tocou na entrada da área, Elton arrumou, bateu pro gol, Thiago soltou. Rebote do Bruninho, ele não tinha ângulo. O Serginho se manda, deixou essa bola ali no Teixeira e o Thiago Passos vai com os pés. O cruzamento vem. Bom, preparado direto pro gol, Thiago Passos vai lá em cima e pratica a defesa. Serginho vai chutar pro gol, Serginho bateu e o Thiago Passos fez a defesa. Hudson. Olhou para a área e cruzou lá na segunda trave. O toque de cabeça do Thiago Passos estava esperto ali. Tem escanteio. Tem falta o time do Botafogo com o pé. O Thiago Passos na batida. Vem para o ataque o Botafogo. E o toque errado do Fábio Gama. A bola ficou de graça. Memo. Tem o Bruno Silva ali perto, o Memo faz o lançamento, saída do Thiago Passos protegido ali pelo Xandão. Tem pressa. O estilo vai lá que já é o completo. Perfeito. Arthur na velocidade, Janilson com ele, Arthur faz cruzamento, Thiago Passos pegou e depois completou. Ao melhor estilo, o zagueiro. Tem bola para a área do 15. Levantamento do Marcos Paraná, deu um tapa na bola o Thiago Passos. Prende bem a bola, espera a chegada no Cicinho. Arthur já está passando, o Cicinho lançou.
Bola para o Bruno Silva, proteção ali do Janilson. Saída perfeita do Thiago Passos. Tá chegando aqui o 31 do Corinthians, olhou para a área, levantou, Thiago Passos, saiu e pegou. Premier FC, o melhor. Para o contra-ataque. Tá tentando se armar lá pela direita, cruzamento do André Luiz, bola bateu ali no Adilson Goiano, tirou de soco o Thiago Passos, quem estava...